E aí, galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Galera, estamos de volta aí com Lego Marvel Vingadores, o mundo aberto, né? Vamos aqui dentro do porta-aviões pra gente comprar aí o resto dos Red Bricks, né? Que a gente adquiriu. Já temos aí 26 milhões, né? Então dá pra comprar tudo que tem lá. Vamos lá. Aqui nós estamos com o Hulk vermelho que a gente desbloqueou no último vídeo, né? Vamos lá, vamos entrar aqui. Esse Hulk é muito grande. Olha lá pro Doutor Estranho. Ah, cadê? Aqui, ó. Vamos comprar aqui o que falta. Aqui, ó. Peças vezes 8. Agora o negócio vai ficar louco, ó. Vezes 8. 8 milhões a peça, vezes 10. Agora a gente vai pegar o dinheiro pra beça, né? A beça. É, disfarces também. Vou comprar. Não vou usar mais, vou comprar. Conserto rápido. Detetor de ficha de personagem também. Já peguei. Detector de tijolos de ouro também vai ser importante. Mini kit já temos. Estão ali, missão. Construção rápida também é legal para a gente adiantar aí. Escavação rápida. Coletor de peças fantasmas. Nossa, aí fica cheio da grana. Mirar no segundo jogador. Movimento de equipe nos Vingadores limitados. Comprar também. Pronto, aqui a gente já comprou tudo. Agora vamos desabilitá-los, né? Cadê aqui o extras? Vamos lá. Deixa eu subir mais fácil de cima para baixo. Vamos lá. Atração de peça ligado aqui. Peça vezes 8 ligado. 10. Disfarce. Ah, não. Disfarce eu não quero, que não vai ficar mudando o carinha aqui, viu? Depois eu mostro para vocês. Conserto rápido, beleza. Detector de tijolo de ouro. Mini kit tá ligado, ligado, ligado. Construção rápida. Escavação rápida. Coletar peças fantasmas. E mirar no segundo jogador e movimento de equipe Vingadores. Deixa eu pôr aqui o disfarce, vamos ver qual vai ser o disfarce deles, né? Pera aí. Vai ganhar uma conquista lá, ó. Pra lugar nenhum. Engraçado. Vamos ver aqui, vamos sair fora. Que disfarce que estão. Olha lá. Vamos ver o Hulk. Olha lá, é o bigodinho lá, com óculos. Acho que isso aí é de praxe, né? Todos eles têm esse disfarce. Deixa eu, opa, deixa eu voltar aqui e desligar esse disfarce, né? Extras. Pronto, desligado. Pronto, agora a gente vai lá nas missões, né? Vamos sair fora aqui. Cadê? Retornar. Vamos lá pegar o Doutor Estranho aqui. Sai fora. O Doutor Estranho. Sai fora. Tem que ir andando, né? Pode ir voando. E. Pronto. Deixa aqui, não vou. Agora tem que pegar o Hulk mais rápido. Bora, Hulk. Pronto, vem, doutor. Como é lerdinho. Vamos subir e pegar o avião pra gente ir lá nas missões lá, pra gente pegar o resto dos personagens das fases, né, principais. Lembrando aí que depois que a gente pegar todos os personagens das fases principais aí, nós vamos lá em Manhattan. Lá tem bastante personagens também, tijolos amarelos, tem bastante coisa para pegar lá. Olha a cara do Hulk, cara, muito louco. Agora vamos achar aqui, cadê o. Aqui. Não, aqui não, lá na frente, eu acho que vamos ver se tá. Isso, vamos entrar aqui, ó. Uma outra forma da gente ir no. Lá nas fases principais, ó, ir para o espaço. Que legal. Pronto, vamos ver aqui qual que falta para fazer. Washington DC, acho que é muito comprida. Por enquanto, não vou fazer. Só deixa eu ver qual que eu vou fazer. Que eu já fiz, falta mini kit. Depois, no final, a gente pega. Também já peguei. Aqui também. Aqui é a Hidra de Ferro. Vamos fazer aqui a Hidra de Ferro.
Jogo livre, tem três personagens aqui e mais algumas coisas pra pegar. Vamos lá. Primeira parte tem um personagem. Cadê o nosso querido Corbat? Vamos lá. Pronto, chegamos aqui. Vamos pegar o Hulk. Deixa eu ver se tem Hulk aqui. Não tem. Pegar o Hulk. Vamos quebrar tudo aqui. Eu quero pegar ele aqui, ó. Hulk vermelho. O Hulk vermelho é bem bravão, né? Boladão mesmo. Vamos lá. Vamos quebrar tudo. Quebra já, deixa no esquema. Nossa. Aí, pronto. Também quebra tudo. Estão ali lá se matando na esteira. Ih, também quebrou tudo. Bastante coisa para montar aí. Isso. Quebra tudo, quebra tudo. Opa, acertando mais um ali, falta três para acho que pegar o um mini kit, né? Quebra, quebra. Pronto, aí já tá suave, né? Agora deixa eu ver onde que a gente vai. Cadê a bolinha? Vai ter que fazer a cesta lá. Pronto. O mini kit no esquema já. Agora o Hulk vai atrapalhar, né, Hulk? Pronto, agora deixa eu voltar aqui no Corvette. Será que tem que fazer mais uma bolinha? Não. Vamos ver se tem, né? É só pegar moeda. Que é isso aqui? Vamos construir. Bom, aqui, né, a gente não vai não. Deixa eu ver alguém que tenha como escavar aqui, né? Peraí. Não, vamos pegar com que cave, né? Será que a Mantis escava? Cadê? E se for pra cavar aqui? Eu tô viajando. Deixa eu ver. Que é isso? Cadê? Me ferro, mergulho, não. Me ferro. Não tenho. Pega a garota skill pra ver se é isso. Cara, não é. Será que tem que quebrar só? Vai ser complicado isso daqui, hein? Vou voltar aqui no Homem de Ferro. Cadê? Aqui. Deixa eu ver as armaduras que tem aqui pra gente tentar achar alguém aí. Deixa eu ver. Aqui não. Mark 7, M6, que é isso? Bom, depois a gente volta aí. Vamos fazer outro aí até a gente pensar, né? Pra cá não tem nada. Opa, o personagem ali dentro. Como que eu faço pra entrar? Tem que voar aqui? Não. Vamos bater aqui, peraí. Apenas agentes da Shield com muito total pode abrir ali, vamos ver. Deixa eu sair fora do Homem de Ferro de novo, né? Um agente da Shield, cadê? Agente Coulson. Vai, feio. Dando tilt aqui, ó. Ah, até enfim. Tá bugado. Abriu, aí sim. Vamos lá, vamos entrar. Personagem.
Já pegamos um personagem. Nossa. Agora o que que falta? Ah, o Stan Lee, cadê? Será que temos que fazer? Opa! Isso aqui é pra passar na fase, cara. Eu acho que não vou ir não, porque eu acho que passa da fase, né? Se descobrir como fazer para passar aqui, ó. Deixa eu ver algum personagem que eu tenho aqui que eu tô meio perdido. Tem alguém específico para entrar por aqui naquele lugar, só que eu não tô lembrando quem que é. Que é Potts, não. Mergulho, né? Também não é. Máquina de combate. Será que a máquina de combate faz alguma coisa? Não, também. Agora outra skill era pra fazer alguma coisa aqui, cara. De ferro, de ferro. Será que o monstro do pântano não é possível? Cadê? O abominável? Não, não, não é ele. Tô confundindo também. É, não sei quem que entra aqui, não tem jeito. De qualquer forma, né? Vamos. Não vai ter ninguém. Vamos lá, vamos dar continuidade aqui, né? Vou ficar devendo essa. Deixa eu ver se consigo acertar alguma coisa aqui. Não, não faz nada. Deixa eu entrar no ringue ali. Quebra tudo aí, quebra tudo. Ah, tem mais coisa pra gente pegar aqui, ó. Pera aí. Tem mais um? Será? Não. Vai botar tudo aqui. Opa, aqui tem mais um? Vai logo. Aqui, quatro. Onde que vai ter mais? Será? Mais um aqui. Cadê? Não veio o negócio? Já peguei, será? Mini kit, né? Ah, já peguei, eu acho. Será que aqui tem que fazer mais alguma coisa? Deixa eu ver. Cadê um cara aqui? E você? Barão Strucker. Vê se tem mais um mini kit pra pegar aqui, né? Não, não nos deu mais nada. Então vamos transformar aqui no Steve Rogers. Força, força, vamos quebrar. Depois a gente volta aí pra ver como que libera o Stan Lee. Pega o mini kit, né, pessoal? Ah, agora mudou alguma coisa, hein? Vem, pera aí, pra cá.
tem alguma coisa no ringue, vamos lá. Isso, ah, vamos construir algo aqui, calma aí. De novo você? É, soca aí, é, soca a bota. Vamos já correr aqui, porque vai ter que vai pedir mesmo, né? Vamos lá. Nossa, que rapidez! Ah, agora sim. Está certo aqui nós mesmo, calma aí. Agora o corvo vai, né? Vamos lá. Ah, a gente vai liberar o Stan Lee agora, agora sim. Nossa. Opa, aqui tem mais alguma coisa, deixa eu mudar aqui. Vamos pegar o dente de aranha lá embaixo, tá? Cadê? Aranha de ferro, é você mesmo. Vou reclamar disso, mas... Ah, isso aí. Sai daí, feio. O que, que tem aqui? Mais um kit? Vamos construir mais alguma coisa. O que é isso? Preciso tomar um desses. Poxa, tem que dar pro Stan Lee ali. Celsius. Que doideira, não tinha liberado ele ainda, cara. Nossa, que trampo. Pronto, agora temos que construir mais um negocinho aqui. Nossa, que construção rápida, cara. Fiquei meio embaçado isso aqui que eu não consegui pegar, velho. Mais um mini kit, mas a gente volta aqui ainda. Fiquem tranquilos. No próximo vídeo a gente volta. Deixa eu mudar aqui de novo pro... Steve Rogers. Vai lá, vai lá, vai lá. Vamos lá então, vamos continuar. Aqui provavelmente vai ter mais personagens, né? Vamos lá. Quebrar tudo. Vamos subir ali, vamos perder mais tempo, né? Aqui eu falo aqui que tinha um soco. Ah, beleza. Agora vamos subir aqui. O que é pra fazer? Aqui não tem nada. Aqui, personagem dentro, ó. Será que quebra isso? Não dá pra quebrar? Como que eu chego ali, será? Ah, tá, isso. Vamos lá, vai lá, vai lá. Pegar mais um personagem, hein? E aí, pela cara ali, eu acho que é o Caveira Vermelho, cara. Não sei. É, quase provável. Acho que eu não peguei ele ainda, né? Agora vamos pro lado de cá, tem que ir. Onde que é? Atrás, será? Pode ser, não. É lá em cima, cara. Vamos quebrar aqui pra ver se é isso, peraí. Quebra aí, quebra. Isso.
Agora vamos construir alguma coisa aqui. Ah, isso aí, ganhou. Vou rapidinho, cadê ele? Cadê o Mercúrio? Mercúrio, Mercúrio. Aqui. Vamos lá, velho. Vamos lá. Acabei. Força, força, força. Oh, vai, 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 vai. E. Ah, já pegou. 4 mil kits, aí sim. Bom, aqui parece que não tem mais nada, né? Então vamos ter que passar a fase agora. Cadê? Galera, vou dar um pause aqui e vamos lá para a terceira parte, né? Pra gente não perder muito tempo no vídeo, beleza? Pronto, galera, já estamos aqui na terceira parte, né? Demos a pulada no vídeo aí. Vamos lá, vamos dar sequência aqui então. Ó, vamos já se lascar já. Eita, tá subindo aí. Ah, tá. Deixa eu ver se tem algumas... Ah, tá, tem a flechinha indicando aqui, ó. Então, deixa eu descer aqui. Ah, aqui, ó, mini kit, ó. Descer. Opa. Pronto, quase que ficou pra trás, né? Vou passar voando aqui, né, porque... Vê se dá. Ixi. Dá uma trapaceada aqui, né, que esse Corvo TV é invencível, né? Legal Superman lá no Batman, Lego Batman 3. Fica mais fácil pra gente passar as partes aí. O que que tá chamando aqui? Nossa, uma bomba. Opa, último personagem aí. Beleza. Quebrar isso aqui tudo. Vamos passar por cima de novo. Se o cara deixar aqui, né? Eita! Deixa eu só apagar o fogo. Calma. Oh, meu pai, não, não. Deixa eu só apagar esse fogo aqui. Você apaga? É isso, apaga isso aí. Eu vou subir direto, não construí nada aqui, não. Fica preso aí, ó. Aqui tem alguma coisa pra fazer. Esse cara não vai deixar, não. Ai! Desce. Nossa. Não sei se consigo pegar ele por aqui agora. Quebra ele, quebra ele. Ah, acho que não dá, tem que passar lá, tá vendo? É isso mesmo, vamos descer e fazer tudo de novo. Tudo. De novo não, né? Fazer o que tem que fazer aqui. Eu vou ter que passar lotado. Construir ali, beleza. Mais uma construção. Agora só construindo rapidão, velho. Eu acho que dá pra subir ele. Opa, tem alguma coisa aqui embaixo também. Calma aí. Vou pegar uma alguém que tenha sensor. Pegar de novo aqui o aranha. Ah. Quebra. Ah, pronto, quebra você. Aí. Ah, o kit é quase que vou pra trás também. Então vamos subir. Eu acho que tá certo. Caramba, velho. Eita, não dá. Ó. Ah, deixa eu ver, acho que tem que ser Capitão América. Aí sim, eu volto. Ó. Aí, aí sim. Vai cair. Ô, louco. Quebra. Vamos, agora sim, agora é certo. Que trampo, cara. Não precisa nem fazer isso aqui, mas agora já fiz, né? Vamos lá.
Cadê? Sobe. Deixa assim não, ó. Destruir isso aqui. Não destrói, tem que ser alguém que tenha flecha. O que você tá fazendo aí embaixo, velho? Nossa, trampo, nossa, de novo. Deixa eu ver o que eu consigo aqui, acho que dá certo, vamos ver. Meu Deus. Tá, vamos destruir aqui e vamos embora. Pronto. E agora? Ah, tem alguma coisa ali em cima, deixa eu ver se é isso. Vai do outro lado. Nossa. Cara, vou ter que passar aqui mesmo, velho. Tá de brincadeira. Ah, vamos rodar de novo. Será que eu passar aqui? Nada a ver. Oh, caiu. Oh, volta lá, velho. Ô, louco. Não lembro como que faz aqui. Ah, nossa. Que é isso, mano. Desce aí. Não sei se vai influenciar alguma coisa, mas vamos descer isso aqui. Pronto. Meu curva. Cadê o curva aqui? Bora, vambora. Cara, ficou pra trás ainda aquela flecha lá, cara. O que será que é pra fazer? Tem que quebrar mais aqui ainda? Cadê aí, feio? Ó, se quebrou. Ah, tem que quebrar aqui ainda, vamos ver. Vamos ver. Não quebra. Cadê aí, o capitão? Que engraçado, o bagulho quebra, meu. Agora fiquei cafifado com essa flecha, com essa setinha indicando aí. O que é? Tem um jeito pra mirar no puxador vermelho. Por isso que estou aqui. Então vamos ver se é o que tem que fazer aqui também. Já tá. E aí? Só pra subir? Bora. Ficou mais uma flechinha para trás. Agora que eu não sei o que é para fazer. Deve ser alguma. Tá bugado, eu acho, né? Vamos seguir em frente aí, depois a gente volta. Construir o que aqui? Ah, tá, tem que ser o Capitão América, né? Bora! Nossa, tem nem tempo! De novo! Aí! Mas pode logo! Cadê o corvo, tio? Esse corvo tá meio chapado, velho. Dá pra guiar ele? Ah, vou dar um smash. Ah, de novo. Apagar todo esse fogo aqui. Vai, vai, mais uma. Pronto. Eu acho que agora que a gente vai pegar um kit que tá sobrando, eu acho, né? Eu vou ver.
Galera, vocês ouviram barulho de cachorro, vocês me perdoem, por favor, porque tá difícil gravar, viu? Tá difícil. Eu acho que aquele mini kit lá vai ficar. É, vai ficar meio. É. Galera, então a gente pegou os três personagens aí, né? Vamos ver aqui quem são eles. Vamos lá, deixa eu mostrar aqui primeiro o Dundundugan, 5 mil só, vou ver o que ele faz. É meio, parece que é meio português. Dundundugan. O que você faz, velho? Vamos ver, deixa eu ver se ele sobe, só pula. Ah, solta uma bombinha. Nossa, na cabeça. E legal. O que mais você faz? Solta mais nada, só a bombinha. E não tem nada não, né? Então, beleza, vamos ver aqui o próximo. Dududanga. Que foi o Caveira Vermelha, isso mesmo, 25 mil. Vamos ver a cara do Caveira Vermelha. Eita, cara de bravo danado, cara. Olha aí. Que isso, velho. Ih, tá quase perdendo os dentes ali. Olha lá. Ah, ele marcha, ele faz. Ele marcha, cara. O cara é fogo. Caveira vermelha. O que você faz mais, velho? Vê se tem um poder específico. Eita, que isso? Ah, chamou os seus pupilos aqui, né? Não voa. Também não faz muita coisa isso. Olha o tiro dele azul, cara, que legal. Deu um contraste legal, azul e vermelho. Não faz muita coisa também. Isso aí é cabreiro, né, caveira? Vamos ver o próximo agora. Foi aqui em cima. Arminzola. O que que o Arminzola tem? Nossa, cara de medo. Tem um pulinho. Vou dar uma rodadinha pra bater. Mas faz nada. É um personagem fraquinho, né? Não tem muita coisa não. Deixa eu ver se eu compro mais um personagem aqui, galera, pra gente, até a gente zerar esse aqui, né? Controle de danos, não quero ainda. Moça gorila. Não lembro qual foi a fase que eu peguei essa moça gorila, mas vou mostrar aqui, né? Ah, é meio nervosa também, hein? Vamos ver se ela, o que ela faz. Ah, faz nada. Bolinha. Ah, dá uns. Ah, dá um golpe ali. Show de bola, então. Olha lá. Legal. Será que ela transforma em alguma coisa? Ah, transforma. Ó. Oh. Que louco, velho. Aqui, agora aqui ela tá com cara bonitinha. Ei, caramba. Coçando. Olha, cheio de. Ó, cheio de acrobacia. Legal, cara. Interessantinho. Interessantinho. Vamos ver agora os poderes que ela tem. Normal. Será que ela sobe também perdendo uma? Opa! Ó! Da hora! O louco, velho! Também tem esse deslocamento de ar. É legal. Também faz isso. É. Tem mais nada diferente. Galera, então eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, favorito, deixa seu comentário aí. Deixa o joinha clicando no gostei. Compartilha nas redes sociais. Se você não se inscreveu, se inscreva no canal, beleza? Até a próxima, hein? Valeu!